República 1039. Oferecimento Gerovital, o revitalizante que te dá energia. Apoio Univab. A Univab prepara você. Olá, como vai? Tudo bem? Tudo bom? Bom dia! Seja bem-vindo ao República 1039, esse programa que não torra a paciência de ninguém. Aliás, hoje a gente vai torrar a paciência um pouquinho assim dos corintianos. Eu recebi um e-mail aqui muito engraçado com algumas piadinhas, olha só. O que o corintiano faz quando o Corinthians ganha uma Libertadores? Ele desliga o videogame e vai dormir. Do que você precisa quando 5 corintianos estão enterrados até o pescoço no concreto? Você precisa de mais concreto! Um ônibus cheio de corintianos caiu no penhasco. A boa notícia? Não houve sobreviventes. E a má notícia? Tinham 3 cadeiras vazias. Que judiação, hein? Por que o placar do Pacaembu já não marca mais as horas? Porque os corintianos já roubaram o relógio. E para terminar esses cúmulos de absurdos aqui, ó, qual a semelhança entre um corintiano e um espermatozoide? Um em cada 3 milhões se torna um ser humano. Quanto absurdo, né, Virgínia? Com certeza, Lucas, mas absurdos também vão rolar no Cala a Boca Escuta, no Conta Uma e Cartão Vermelho. Hoje também irá rolar o sofá com a ex-BBB Fernanda Cardoso e o agito da frequência Estéreo Vale. Vários absurdos hilários no República de hoje. Sintoniza! facebook.com/república1039 e você pode fazer parte da família República e também durante toda a semana saber o que vai acontecer e o que está rolando no programa. Chegaram! Eles fazem parte de uma banda que é muito conhecida não só na região, mas no Brasil inteiro. Vamos conversar com a galera do Voltes. Olá, meninos, tudo bem? Pode entrar. Opa. Como vai, tudo bem? Tudo bom? Fica à vontade, pode sentar aí. E aí, bom, tudo bem? Como é que tá? Ah, que comportado, né, meu? Quem vê, pensa. Fica à vontade, tem o microfone aí de vocês aí. Posso sentar aqui mesmo? Pode, senta aí, pode pegar o microfone também. E aí, meninos, vamos conhecer um por um? Quem é quem? Vamos lá, pode começar, me dá. Eu sou Glauber Ribarra, sou vocalista e guitarrista do Voltes. Gostei do seu cabelo, cara. Legal, cara, meu. Eu não gosto muito, não. Mas... Não, legal. É tipo, acordou, aí você dá uma ajeitada e já tá bom. É, né? Foi mais ou menos o que deu pra fazer. O meu é a mesma coisa. O seu, pode ver. Eu sou o Fernando Bozo, baixista e back vocal. O Bozo não precisa nem perguntar por que é. Ou tem na verdade, não tem nada a ver com o cabelo. É um apelido de infância, de zoeira, de molecada assim e tal. E pegou e nunca mais eu deixei. Mas porque você curtiu o Bozo? O que que é? Eu sempre gostei, mas não foi por isso, não. Acho que, sei lá, tinha um amigo nosso em comum, assim, que também tinha o mesmo apelido. Falaram que eu parecia com ele e aí acabou ficando. Entendi. Nada a ver uma coisa com a outra. É aquela coisa que quando você odeia o apelido, o apelido fica, né? Verdade. É tipo isso, mas aí depois você acaba gostando, aí hoje é meu nome artístico, entendeu? É, nome artístico. E você, cara? Meu nome é Pablo Maranho, sou baterista do Voltes. Uhum. Eu gostei do seu cabelo também, cara. Só que o que mais chama atenção é esse óculos escuro, né? Porque é sábado de manhã, né, cara? Na verdade, o cabelo é uma coisa que tá... É igual a natureza, vai crescendo livre. Não, mas sabe o que eu acho chato? E até vou pegar o cartão vermelho pra dar um cartão vermelho. Pra aquelas tias velhas que ficam falando mal do cabelo da gente, entendeu? Tipo, ai, pentei esse cabelo. Você nem conhece a tia direito, ela vai lá e sabe, pra essa mulher eu dou o cartão vermelho. Vamos ver pra quem que o pessoal dá o cartão vermelho? Quero dar cartão vermelho para os motoristas de ônibus. Eu dou cartão vermelho para as pessoas que andam de bicicleta na rua. Eu quero falar, eu quero dar o cartão vermelho para o INSS, viu? Que a gente paga e não entra em qualidade segurado nunca, quando a gente precisa. E na área da saúde também, que sou mal atendido pelos os funcionários que atendem a gente. E pelos médicos também, que tem uma má vontade, que não sabe quando atende a gente, nem exames não examina a gente direito, e já pega e já assina, já vai falando a receita sem saber o que a gente tem. Viu? E cartão vermelho pra todos eles.
Eu quero dar cartão vermelho pra pessoas que fazem coisas do tipo assim, varre a casa e põe debaixo do tapete. Sabe quando a pessoa finge que deu uma organizada na coisa e não organiza? Não, pra mim. É, você? Então tá aqui. Eu aceito o cartão vermelho. Você aproveita que tá na sua mão, dá um cartão vermelho pra quem você quiser aí, ó. Dá uma olhada aí, ó. Mas alguém que esteja aqui? Não, não. Qualquer pessoa. É olha, olha aqui a sua câmera aqui, ó. Eu gostaria de dar um cartão vermelho. Pra quem? Para os vereadores que têm o poder de aumentar os próprios salários e fazem isso. E para as pessoas que maltratam os animais indefesos. É, também. Do vereador, eu penso assim: podia ter assim. Não dar cartão vermelho para eles terem esse poder. Cartão vermelho porque a gente não tem esse poder de aumentar o nosso salário. É, pois é. Imagina que bom eu poder aumentar meu salário, que coisa boa, né? Mas não dá, né? É, não dá, é complicado. Alguém mais quer dar um cartão vermelho? Fica à vontade. É, falando até nessa situação, eu lembrei de um caso que. Tá no momento agora, é lá do Teatrão, né? Uhum. Então tá aquela situação lá, abandonado tudo lá. É um local tá que poderia largado, ser né? muito bem né, aproveitado pra prática do esporte e tudo mais. Coisa que é importante pra caramba pra sociedade, né? Então falam isso aí é o meu cartão verba, vermelho. Né? Exatamente. Que é falta de... Sendo que os caras têm dinheiro pra ganhar mais, né? Pois então... é. Exatamente. Se você começa a pensar... Aí, vamos falar de política então, já que a gente já, falou disso. Eu vou dar um cartão vermelho para o fato de vários políticos para os quais a gente vota deixarem os seus mandatos 2 anos depois para tentarem se eleger outras coisas. Pô, isso devia ser proibido, né, cara? O cara verdade. Quer ser vereador, vá ser vereador até acabar o mandato. Depois ele passa... Poder. O pessoal quer poder. Eu falei do cabelo de vocês porque eu fiquei sabendo, não sei se é verdade, Ixi. Que o nome da banda de vocês tem a ver com o cabelo de vocês na adolescência. É verdade isso ou não? É, quase na infância. É, daí né? é... Quase na infância. É, aí você pode excluir essa parte daqui, ó. Fica só com dele. Ah, só... Tá, entendi. Que a gente não era dessa época ainda. Ah, entendi, entendi. É, não. Cara, a gente tá completando 13 anos de banda já esse ano, né? E aí, ó, a formação do comecinho tem só eu mesmo, assim. Mas a história começou com isso. Eu montei a banda na época de colégio, quando tava no primeiro colegial, segundo colegial. Era todo mundo amigo. E a gente entrou numa, na época era moda, aqueles cabelos arrepiadinhos com gel. Eu usei, assim, né? cara. Pelo é, amor de então Deus, a gente usava muito, né? Aí os professores tinham mania de falar assim pra gente. Todos os integrantes da banda tinham. Ah, vocês enfiaram o dedo na tomada. Toda vez era uma piada idiota. Aí, enfim. Aí na hora que a gente foi armar o primeiro show da banda, não tinha nome. E aí a gente tinha que decidir um nome, assim, e era lá no colégio. Daí o nome virou Alta Voltagem, por causa da piada do choque. Nome do bom, shopping. Hein, cara? Alta Voltagem. Aí eu achava terrível o nome, daí com o passar dos anos a gente decidiu mudar pra Volts, porque... Só que daí aconteceu o seguinte, a gente começou a tocar, aí já tinha um disco pronto pra ser lançado, já tinha só uma certa projeção. E aí a gente falou, cara, vamos ter que deixar um nome agora que fique meio associado ao que era antes. Aí... Escolhemos Volt, se é bom ou não, não sei. É bom, mas... cara, eu curto, eu acho legal. Bem mas melhor também. Que Alta Voltagem, pô, você pode ter certeza. Alta Voltagem era terrível. Ó, quero saber não só desse nome que eu acabei de ficar sabendo, mas eu quero saber sobre o DVD de vocês, que ficou muito bacana. E muito mais, por isso vocês não saiam daqui, que já a gente volta. O que mais te deixa sem ânimo? As milhares de provas na faculdade? As pilhas de processos e problemas no trabalho? Ou as séries pesadas da academia? No dia a dia, sempre tem alguma coisinha que tira a nossa disposição. Então, uma dica para você concluir todas as suas tarefas com energia e disposição. Gerovital. Gerovital é a cápsula do momento que te dá energia e disposição para você fazer tudo o que você precisa e muito mais. O Gerovital é uma cápsula gelatinosa que contém em seu interior uma emulsão onde estão adicionadas vitaminas, minerais e ginseng. Muita energia, disposição e alegria no seu dia a dia, só com Gerovital. Gerovital, revitalizante físico e mental. Viva o seu dia!